povo aqui presente, mais um ano a festejar, o pregão vamos ouvir com os bombos a rufar. O sol e a lua estão a tocar, cheios de garra e energia. Feliz e sorridente do cortejo a animar. A direção aqui presente, nós queremos agradecer por se virem juntar à gente. São tantos autores na escola a mandar. Feliz as crianças da lição vão estudar. Somos bem educados pelos pais e professores. Com as crianças, a lição recebem louvores. Mais do que crítica já chega, é hora de diversão. Vamos lá todos animar e falar do coração. Para o ano cá estaremos, tragam o gorro, o lenço e o bombo. E rufem, rufem, até mais não. São Nicolau, patrono dos estudantes, rogamos para nós tua atenção aos pedidos que agora aqui fazemos a bem desta terra e da nação. Pela nossa escola, as coisas estão a melhorar, mas temos carências que não mudam. Faltam partes onde possamos brincar e computadores no estudo nos ajudam. Os políticos prometeram há um ano um novo centro educativo construir, mas a velha crise é desculpa. Será que a promessa ainda é para cumprir? Agora que a Rosa volta a governar, parece que os pinhos vão desaparecer. Será que volta a paixão pela educação? E nos dão o que andam a prometer? Guimarães quer agora ser mais verde. A capital europeia se irá candidatar. Depois da cultura e do desporto, é da ambiente que todos irão falar. Lançaram o Pegada para as escolas. E mil e uma atividade que eles têm. Mas o nome terá direitos de autor? Pegada somos nós e mais ninguém. O Vitória deixou fugir o Vitória. E as vitórias tardam em aparecer. Só trocam os treinadores e nada muda. Falta o bruxo suas mansinhas fazer. Falha-nos o tênis e até calendu. Com o Sousa e o Bragança a brilhar. Mostrando que não é só pelo futebol. Nossos corações devem vibrar. Parece que já não teríamos exames, que nos causavam demasiada pressão. E os colegas já olharam para eles, tantos conteúdos e todos tinham confusão. Mas para que são precisos de exames? Se não fazem os políticos que temos, alguma vez alguém avaliou os deputados para só que temos? Eleições, será que são precisas? Claro, a democracia está no pilar. Mas se os que ganham não governam, para que ganham não teremos que estudar. Muita esquerda e a bola que ganhou. Se o presidente não governa a nação, quem sabe se o toque da minha tática, uns pontos dos outros, a vitória é a região. Mas agora é hora da alegria. Deixai as tristezas para trás. Juntem-se a nós e peguem os tambores. Esqueçamos por momentos as coisas más. Com toda a força de colina, rufai, rufai, agora sem parar. Alegrai-vos neste dia do pregão, que um dia o país irá mudar.